não acabou. Você que achou o canal não acabou. Eu tô aqui. Isabel representou. Galera, foi mal. As últimas 2 semanas foram insanas na minha vida. Não estou de férias, o canal não acabou. O canal, não importa a fase do Santos, eu estarei aqui pra falar com vocês. Mas, de fato, as últimas 2 semanas eu trabalhei muito, como vocês sabem, já falei aqui várias vezes. Existe a Isabel do canal, existe a Isabel do mundo corporativo. E a gente tá vivendo uma fase bem insana no meu trabalho. E confesso também que não tava muito afim, entendeu? Não é, vocês sabem que por tantos e tantos anos eu gravo vídeo... Má fase, boa fase, má fase, má fase, má fase, má fase, má fase, boa fase. Então, mas de fato as últimas semanas não tiveram notícias, até falei, né? Tava falando com várias pessoas, falei com o Lucas, falei com o Rafael Prats, falei com várias outras pessoas sobre isso. De quanto é difícil você gravar quando você não sabe o que você vai falar, quando você não tem uma notícia boa pra falar. E muitas vezes quando você não tem notícia, né? Eu falava assim, pô, mas eu vou fazer vídeo sobre o quê? Eu vou fazer vídeo sobre o que o Santos não conseguiu, o Santos não conseguiu, o Santos não conseguiu. E é basicamente sobre isso, né? Mas eu preciso aparecer aqui, eu sinto também que eu tenho uma responsabilidade com vocês. Então peço desculpa por esse sumiço, eu tô bem, eu tô viva, tá? Eu sei que vocês não desistiram de mim, muito obrigada, porque vocês continuaram aqui inscritinhos no meu canal. Eu amo vocês. Então eu vou falar um pouquinho sobre as notícias dessa semana. E aí daqui a pouco, quem sabe, né? Já voltando à Sul-Americana. Acho que é dia 27, que tem também o sorteio da Copa do Brasil. Eu vou voltando atrás das demais, porque eu tô com saudade de vocês também, entendeu? Só que assim, cara, é muito difícil. Eu vou confessar que assim, teve aquele jogo treino. Eu fiz um baita estudo pra fazer um outro vídeo pra vocês. Acabei não fazendo. Porque você fica nessa, sabe? De, ah, não tem reforço, não tem reforço, não tem reforço. Até pedi ajuda pro Lucas, ele me falou todos os que não deram certo desse meio tempo, sabe? De tudo que não deu certo nessas últimas 2 semanas de contratação, de pessoas chegando e saindo do time do Santos. Então é muito difícil, porque você tem muito medo, sabe? Por mais que eu esteja triste que não tiveram notícias, eu tô feliz porque as últimas coisas, quando se fala do Santos, é tudo muito ruim. É tudo muito pesado, então eu não sei como que esse time vai conseguir entrar no Campeonato Brasileiro. É um time que até postaram, né, o Duílio falando e o Rueda que não se pronuncia. E agora com essa notícia do Bustos, né, que vocês com certeza viram, né, o Fábio Bustos entrou com uma ação contra o Santos, será julgada ainda pela Corte Arbitral do Esporte, e o Bustos, ele cobra 1,5 milhão, ou seja, quase 7 milhões de reais pela cotação atual, pelo rompimento do contrato. Independente de valores, claro que a gente fica chateado com essa parte de valores, mas eu fico chateada de uma negociação que veio do Rueda não ter dado certo, sabe? Porque uma das poucas coisas que a gente tem da diretoria, que eu sei que é uma diretoria da pagação de contas, o caramba, são essas partes de minimamente contratos bem feitos, contratos legalmente, né, éticos. E aí, segundo apurado pelo Globo Esporte, o treinador argentino ficou magoado como a situação foi conduzida pelo Rueda, e havia uma promessa para a chegada de reforços, pedidos pelo técnico, mas que nunca se concretizaram. E aí, isso que eu acho mais triste ainda, né? Porque passa o Bustos, passa a Carilli, passa a Diniz, passam tantos outros técnicos que sempre o pedido é o mesmo, reforços, né? Esse time não é ruim, esse time precisa ser reforçado. A gente não tem um ataque ruim, mas a gente não dá pra jogar só com o Marcos Leonardo, não dá pra colocar o peso em pessoas que não têm 20 anos ainda. O time não é ruim, o time precisa ser reforçado. Eu acho que você coloca, já falei isso várias vezes, coloca o Marcos Leonardo em qualquer time, o Marcos Leonardo vira um Yuri Alberto, sabe? O Yuri Alberto no Internacional. Se você tirar o Ângelo do Santos, também vai bem em outros times. O próprio Joaquim era um dos melhores zagueiros ano passado, vai no Santos, parece que cai num limbo, sabe? Num morro, de uma obscuridão, porque é tudo muito tenso, nada chega, sabe? Nada de novidade, ninguém parece que quer jogar no Santos, ninguém quer treinar no Santos. Isso é muito triste, cara, é muito triste mesmo, né? O Santos, essa manhã, aqui na matéria, acho que é do Globo Esporte, essa matéria que eu peguei, realizou um treino tático. Hoje o Santos jogou nesse treino tático com o João Paulo, João Lucas, Messias, Eduardo Baumann, Felipe, Jonathan, Rodrigo, Fernandes, Camacho, Dodi, Lucas Lima, Marcos Leonardo e Lucas Barbosa. Caraca, tem 11 aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É que é tanta gente com dois nomes que eu achei que já tinha 25 pessoas. Mas é um time também, cara, que é um Odair que tá treinando já há 2, 3 semanas depois que terminou o Paulista, sem um time completo, porque
tem várias pessoas ainda no DM e sem reforços. Então todo esse treino tá servindo do quê? Se, tipo, na beirada, quase chegando ali o Campeonato Brasileiro, chega uma peça que muda completamente esse esquema tático. Então o Odair também deve estar piradinho querendo reforços. E, cara, simplesmente esse mês de férias que o Santos conquistou pela incapacidade de passar para as quartas de final do Campeonato Paulista não tá adiantando de nada, de absolutamente nada, né? Ó, o Odair ainda tá na expectativa, essa aqui é a matéria do UOL, se eu não me engano, pelo retorno dos jogadores do departamento médico. O treinador ainda tem Joaquim Mendoza, Soteldo na fisioterapia, Michael Carbajal, Braga e Ângelo em transição de campo. O treinador espera poder contar com a maioria dos jogadores à disposição para ainda definir um time titular. Vale lembrar que o Santos... Tá caindo minha câmera! Fica aí, câmera. Vale lembrar que o Santos ainda não anunciou reforços para o Campeonato Brasileiro. A direção espera anunciar algum jogador na próxima semana. Aí fala das conversas em andamento com o lateral Gemerson do Guarani, além de um lateral esquerdo que tá na Europa, após se frustrar com o Gianlucas. O Santos parece aquela... Você lembra? Santos vai atrás de Cristiano Ronaldo. Santos se frustra com valores. Santos vai atrás de Robertinho do Zezé. Santos se frustra com valores. É o mesmo filme. É sempre o mesmo filme. É sempre o mesmo filme. O Peixe irá avaliar no mercado atletas menos midiáticos e com menor peso, mas que facilitem as negociações. O problema aqui é, se você sempre vai no mais fácil, se você sempre vai no mais barato, você vai continuar com um time medíocre. Um time medíocre que não vai pra frente no Paulista. E isso é uma bola de neve, eu não entendo, cara. Eu sei que todos os times lascados de grana. Mas, cara, você vê... As últimas contratações do Corinthians, o Corinthians está afundado de grana, São Paulo também, mas os times estão contratando, cara. Tudo bem, passaram vexame agora, mas o São Paulo foi pra final da Sul-Americana, pô, mas não ganhou, e daí? Eu queria ter ido pra final e perdido na final também. Queria ser incrível, cara. Porque assim, se o Santos continuar nessa de ninguém me quer, eu não tenho dinheiro, ninguém me quer, não tenho dinheiro, aí você vai atrás do mais barato, você vai atrás do que não faz diferença, aí você vai atrás e faz o que? Contrata mal. Aí você vai contratar pessoas desde Danilo Bosa, William Maranhão... Venuto, qualquer um desses, todos esses jogadores que vêm, vão embora e nada muda no Santos. O Santos não precisa de contratar para completar elenco, o Santos precisa repor elenco. E isso que me deixa maluco, acho que é por isso que eu não tava gravando. A ideia é trazer jogadores prontos, blá, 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 aqui tá falando, né? O Odair já perdeu 2 semanas de trabalho sem novidades e o prazo para as negociações do futebol brasileiro dessa janela termina 3 de abril. Hoje é dia 20, 24. 3 de abril é daqui a 10 dias. Então, assim, até o prezado momento, todas as notícias que tiveram nessas últimas semanas. Zanocello não tá afim de jogar no Santos. O Vasco não quer mais o Zanocello. Não tem nenhum time interessado no Zanocello. Aí o Santos continua pagando o salário do Zanocello, mas ele não quer jogar. Então ele não vai entrar na Copa do Brasil porque ele quer ser vendido. Ele não vai entrar na Sul-Americana porque ele quer ser vendido. Ele não vai fazer os X jogos do Campeonato Brasileiro porque ele quer ser vendido. Se o Santos rescinde, tem que pagar uma bolada. Então é muito interessante a história do Zanocello, né? Porque assim, o cara não quer ficar no Santos, o Santos não tem como ganhar nada com ele. Bacana essa história. Luiz Felipe vai, não vai, todo mundo quer o Luiz Felipe, agora ninguém mais quer o Luiz Felipe. Cuiabá quer o Luiz Felipe, Cruzeiro quer o Luiz Felipe, ninguém mais quer o Luiz Felipe. Cá está o Santos com o Luiz Felipe pelo 15º ano seguido. O Santos já tentou Jamerson, Wendel, Diego Pituca, Gianlucas, Faravelli, Ademir. O único que tem chance de todos esses jogadores no momento é o Jamerson. O resto, mais nada, nenhum desses tem mais chance no Santos. O Gianlucas fica, parece que às vezes o Santos também, cara, tipo, fica assim, sabe, focado em uma coisa só. Tem que conseguir. O Gianlucas era assim, a cartinha de ouro, precisa conseguir. Sim, seria importante, mas você tá focando todos os seus esforços no Gianlucas. Sabe, é um Santos que sempre revira os mesmos nomes, sempre parece que vai atrás das mesmas pessoas, cara. É muito triste, é muito irritante. Calma, câmera. Só pra falar um pouquinho aí, a questão do... A gente tava falando do lateral esquerdo, né? Do Wendel, lateral esquerdo, e o Jamerson também. Como provavelmente aí o Wendel não vai dar certo, porque era o plano A do Santos, o Santos voltou a procurar o Guarani pelo Jamerson. Tem 24 anos, destaque da Série B. Curitiba e São Paulo também estão conversando com o time. A espera inicial do Guarani é de 10 milhões, mas valores já diminuíram e talvez o clube de Campinas aceite alguma troca. Ah, e além de tudo isso, o Raniel foi embora, né? Rescindiu. Sorte do Raniel. Então é isso, cara. Você entende? Eu não. Basicamente, mais um momento do Santos, mais um momento triste do Santos, mais um lugar que a gente não sabe onde a gente tá, não sabe pra onde a gente tá indo e não tem reforços. O time que jogou Paulista, dessa forma, sem reforços, vai fazer um Campeonato Brasileiro
ridículo. Não tem como. Não tem como, de verdade. Um time sem psicológico, um time sem estrutura, um time que não tem novos jogadores. O time precisa de reforços. Desde o Bustos isso está sendo mostrado. Não é o Odair. O Odair pode ser, às vezes, fazer alguma outra opção ruim. O Odair pode melhorar em várias coisas. Todo mundo, nós podemos. Mas sem reforços, nenhum técnico faria nada melhor no time do Santos nesse momento. Tchau.